queridos, oi meus lords, eu sou a Lady Pink e já estou aqui com tudo separado para montarmos juntinhos uma mesa temática de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Todos os anos eu monto mesa de Nossa Senhora em parceria com a marca Mimos que Marcam, que eles produzem peças lindíssimas e exclusivas, diferentes a cada ano, para que vocês possam fazer mesas em homenagem à nossa maravilhosa padroeira, nossa mãe do Brasil. Então, gente, vamos montar essa mesa super inspiradora. Muitas pessoas aqui do canal são devotas de Nossa Senhora Aparecida, então será uma mesa muito abençoada e muito inspiradora. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLadyPink e vamos lá! Gente, já está tudo separado aqui e eu vou começar mostrando para vocês as peças exclusivas da Mimos que eles produziram para essa data especial. Vocês podem fazer a encomenda que eles enviam para todo o Brasil. Olha só esse porta-guardanapo de acrílico em homenagem à Nossa Senhora Aparecida. Ele tem um acrílico aqui por onde você passa o seu guardanapo e aqui o acrílico espelhado dourado, ó. Fazendo Nossa Senhora com o coraçãozinho, a cruz. O manto dela é em acrílico azul e a coroa em acrílico vermelho também. Olha só que delicadeza, gente. É uma joia, né? Esses porta-guardanapos, eles vêm em uma caixinha muito especial, que é temática, que é igual a caixinha da Santa, que eu vou mostrar pra vocês, tá? Olha só a Santa aqui do lado. Gente, vocês vão se encantar com essa peça maravilhosa. Olha essa imagem de Nossa Senhora Aparecida. Ela tem a coroa. Olha só que maravilhoso. Olha o manto de Nossa Senhora. Os detalhes aqui, ó. Em dourado, em azul. Anjinhos na parte de baixo. Ela é muito perfeita, gente. E na mãozinha de Nossa Senhora, eles também colocaram esse pingente aqui, ó, padroeira do Brasil, Mimos que Marcam. Dá também para retirar e ficar depois utilizando a santinha aí no seu oratório, na sua casa. É um presente lindo também para você dar para quem é devoto. Ela é muito perfeita. Olha aqui o manto dela na parte de trás. Olha só, gente. É uma riqueza de detalhes. Imensa, é uma peça perfeita, muito, muito linda, é um presente, é uma bênção realmente, essa imagem tão linda, eu fiquei assim, apaixonada por ela, ela é muito linda, e ela vem nessa caixinha aqui, ó, padroeira do Brasil, caixinha de madeira, os porta-guardanapos também tem uma caixinha idêntica para eles. Vamos deixar a nossa linda santinha aqui do lado. Ela vai estar no nosso centro de mesa, tá certo? Então, nós vamos montar o centro da nossa mesa hoje com ela, que vai ficar perfeita. E a outra peça temática da Mimos que eu quero mostrar pra vocês são esses guardanapos cortados a laser. Eles fazem vários guardanapos cortados a laser, olha só. No tecido Oxford, nesse aqui, azul royal. Perfeito, né? Combinando com o manto de Nossa Senhora. Então, essas peças são as temáticas exclusivas da Mimos, tá certo? Agora, vamos passar nossas demais peças. Como é tudo em dourado, azul e pitadinhas de vermelho aqui da coroa, né, de Nossa Senhora, eu escolhi as peças baseadas nessa paleta de cores. Então, os talheres, escolhi todos dourados. Os jogos americanos, escolhi dourados também. Assim, ó, vazado. Jogo americano redondo. Hoje eu vou utilizar um suplá dourado também, que vocês vão ver melhor quando eu aplicar na mesa. E os pratos, eu escolhi um aparelho de jantar que eu tenho, que ele tem o azul royal. Tem aqui algumas folhagens verdes e tem essas flores com um pequeno toque de dourado, ó. E também
nesse marsala aqui que lembra um pouco vermelho. Então achei que tem tudo a ver, escolhi, por isso eu escolhi esse prato, ó. Ele combina muito com os PGs, né, de Nossa Senhora, muito fofos. E aqui do lado as taças, né? Um duo de taças, uma para água e a outra para a bebida principal do evento. Então escolhi azuis e transparentes com a bordinha dourada, tá? Os vasinhos decorativos, escolhi dourados, coloquei rosas brancas para a gente deixar Nossa Senhora em destaque, mas com flores em volta dela, que vai ficar lindo. E por isso eu também separei mais rosas brancas. Na verdade, até um tonzinho de champanhe, um pouquinho rosado, também para montar o altar de Nossa Senhora. E esse prato aqui é um prato lindo, decorativo, que a minha mãe tem há muitos anos já. E eu vou colocar Nossa Senhora nesse prato aqui. E ele tem esse formato assim, meio de canoa. Assim, ó. Bem legal, né? E como ela foi encontrada nas águas, né? Também tem tudo a ver. Os guardanapos eu vou fazer um duo, usando o azul royal e também esse aqui, que na verdade é um paninho que era vendido em uma feirinha indiana da minha cidade. E eu comprei na época, nessa feirinha, que é um paninho todo trabalhado. E eu vou usar por cima para fazer um destaque rendado por cima do guardanapo azul. E para fechar, vou usar também. Duas velas, são velas de LED que você seleciona a cor que você quiser. Essas velas eu mostrei para vocês num vídeo de passeio e fala. Elas simulam, né, aquelas velas de cera. Fica muito parecido com uma vela de cera, só que é de LED. E você escolhe, a cor que você deseja. Elas têm controle remoto. Na época eu comprei na Calunga. Num vídeo que eu fiz para vocês, ó, eu acendi ali, já tá no azul, mas eu posso selecionar a cor que eu quiser. Então, se eu quiser que elas fiquem em qualquer cor, até mudando de cor, elas ficam mudando. Mas como a mesa de hoje é de Nossa Senhora Aparecida, eu vou deixar no azul, tá certo? Então, super lindo, né, gente? Então, vamos agora montar a nossa linda mesa posta em homenagem à padroeira do nosso Brasil. Vamos começar montando nossos guardanapos. Olha só, coloquei aqui o guardanapo azul. Por cima dele, eu vou posicionar o nosso paninho bordado lindo, dessa forma aqui, tá? Bem no centro. E agora, eu vou dobrar aqui ao meio, dessa forma. Vou dobrar a pontinha para trás. A outra pontinha para trás também e vou dobrar mais uma vez. E então ele vai ficar desse jeitinho aqui. Então vou vir com o nosso PG de Nossa Senhora, vou posicionar aqui e vai ficar dessa forma aqui cada um dos nossos guardanapos. Olha que delicadeza, gente, muito fofo, né? Parece já a roupinha de Nossa Senhora e ela aqui na parte superior. Lindo! E olha só, gente, que lindeza! Eles prontinhos, muito fofos, né? Uma delicadeza. Esse porta-guardanapo realmente é uma joia para mesa posta. É muito delicado. Tô assim, encantada. Vamos começar a montar a nossa mesa posicionando os jogos americanos dourados. Agora posicionaremos os nossos suplás. Mais lindos, pessoal. Eles vão emoldurar perfeitamente os nossos pratos. Parecem feitos de pedra, né? Uma joia aí para nossa mesa. Agora posicionaremos os pratos.
Posicionarei agora os guardanapos em cima dos pratos. Pode ser à esquerda também, se vocês preferirem. Coloquei o guardanapo na mesa e olha que coisa linda que ficou, gente. Azul marinho, dourado, com esses detalhes vermelhos. Muito perfeito, né? Ficou um encanto. A mesa já tá tomando forma e ficando muito linda. Tô simplesmente apaixonadíssima. Agora posicionaremos os talheres, garfos à esquerda e facas à direita. Agora posicionaremos as taças à direita. Gente, olha que coisa mais linda. Posicionei aqui, nesse prato central, Nossa Senhora, com rosas em volta dela, criando aí um altar todo especial para ela abençoar, né, a nossa mesa, logo no centro. E ela fica justamente assim, ó, de frente aqui para o prato, com o porta-guardanapo, e super linda, né, fazendo essa composição. Então, o que é que vocês podem fazer? Vocês podem servir os pratos, ó, do almoço de vocês ou do jantar, né? Se for uma mesa de jantar como essa que eu estou preparando, vocês posicionam aqui os pratos de jantar, tá certo? De cada lado da mesa. Ou se vocês tiverem uma mesinha de apoio, serve o jantar na mesa de apoio e faz a decoração de toda a mesa, como eu farei agora. Então, vamos fazer o restante da nossa decoração com as demais flores e as velas e eu mostro o resultado final para vocês. Pessoal, esse foi o resultado final da nossa mesa posta, olha só. Os talheres, né, garfos à esquerda, facas à direita, nosso jogo americano dourado, com suplá dourado e a louça sendo emoldurada por ele. Um lindo guardanapo azul formando o manto de Nossa Senhora, com o PG de Nossa Senhora. No centro, o prato com ela e as flores. Duas flores laterais e também as velinhas de LED azuis. E aí, o que é que acharam do resultado dessa mesa?
foi a nossa linda mesa posta de Nossa Senhora Aparecida, em parceria com a Mimos que Marcam, que arrasou na produção dessas peças incríveis. Aproveitem para segui-los no Instagram, adquirir essas peças especiais, porque estão realmente muito, muito, muito lindas. E também para aproveitar e se aconchegar em torno da mesa, celebrar o dia 12 de outubro, né, com quem você ama, e deixar também os seus sonhos, os seus desejos mais profundos do coração aos pés de Nossa Senhora, para que ela possa conceder a sua graça, tá certo? Com certeza todos os devotos vão se apaixonar por esse tema. E se você conhece alguém que é devoto também, imagina presentear com essa santinha linda, uma fofura, né? Quero deixar aqui também uns beijinhos especiais para seguidoras que me pediram beijos: Daniela Guimarães, Josi Costa e também a Anne Vanderlei. Beijo para vocês, meninas. Beijo para vocês, todos os meus seguidores. E que Nossa Senhora abençoe cada um de vocês. Um super beijo e até a próxima!